Tudo bom, dona Marluce? Tudo bom. O que é que a senhora achou sobre essa coisa da estátua aí? Que disse que derrubaram. Não era pra ter feito isso não, né? Mas nem sabe quem foi. Mas disse que vai vir uma nova, de 8 metros. Ali fica o repúdio da gente, né? E com a tristeza, porque Padre Infei de Aminhão era santo. Ele era santo e ele é santo. Aqui no Neto e você que acompanha a programação da TV Futuro, nós estamos no bairro Frei Damião, em Nova Cruz, a Rainha do Agreste. Olha, está uma polêmica muito grande aqui, meu amigo, aqui no Neto, e os telespectadores do Fala Geral. Bem aqui atrás, existia uma estátua do Frei Damião, o tão querido Frei Damião, que aliás, na grande maioria das cidades do RN, como Campestre, Guarabira, essas cidades aí, você encontra uma estátua do Frei Damião, um frade da Ordem Capuchim, que veio para o Brasil há mais de 80 anos atrás, trabalhar fazendo as suas missões. Ajudou muitas pessoas e ficou a sua marca positiva nos corações dos católicos da região Nordeste. Recentemente, está sendo feita uma reforma nesta praça, e a estátua do Frei Damião foi demolida. Com isso, causou indignação nos corações dos católicos, devotos do Frei Damião. Vamos ouvir o depoimento da população aqui de Nova Cruz. Fiquem ligados. Seu João Maria? É, João Maria. O senhor mora aqui há quanto tempo? Há 23 anos. O que é que essa estátua do Frei Damião significava para vocês? Muita coisa, né? Porque foi um terreno que era baldio, que era só lama, era lixo. O prefeito fez uma estátua, uma pracinha com a estátua, e foi derrubada hoje, né? Hoje ela está no chão, né? Partindo em duas bandas. Mas por que que fizeram isso? Não sei não, eu acho que isso é maldade, né? Porque era para tirar ela inteirinha, para servir para outra população, né? Eu estava trabalhando aí, foram tirar e botar uma estátua nova, né? Então a praça vai ser reformada e vai ganhar uma estátua nova. Vai ficar melhor. Vai ficar melhor, né? Quer saber a verdade da voz de vocês, né? Você que mora aqui. O que você achou dessa reforma na praça e essa questão da estátua antiga ter sido isolada e quebrada? Para ele, coisa aí, fez o negócio, está fazendo o negócio certo, que aí ele está uma maior de 6 metros, porque o que existe é isso. Quando o prefeito da cidade quer trabalhar, o adversário, é um bocado de gente pequeno que é adversário, tá, aí fica querendo derrubar o homem, tá, até derrubar o homem. Porque o homem está fazendo serviço perfeito na cidade, trabalhando. Quer fazer o estátua estátua de 8 metros aí. 8 metros? A conversa que todo mundo sabe em Nova Cruz é 8 metros. Chega aqui. É ou não é? O que você acha? Vai dar certo? Ele está dizendo que vai prestar, eu acho que vai dar certo, né? 8 metros? 8 metros. Ele quase quer igual o Cristo Redentor? É, quase igual o Cristo Redentor. Mas quer enganar o povo de novo, ele quer enganar de novo. Quer enganar, mas o povo agora tá mais besta não. E aí? É, sabe, a conversa que eu sei é de 8 metros. Todo mundo sabe aqui que é com 8 metros a estátua. Se é mentira do prefeito, eu não sei, né? Reforma da praça. Diga aí como é que é. Diga, fala a verdade. Bairro, como é que é? A praça está sendo reformada, vai ser uma estrutura muito bonita em Nova Cruz, que nunca ninguém viu a estátua de Nova Cruz, a rapaz. A estátua era fraquinha, a outra? A estátua tava, já estava fraca. E o menino estava mexendo na estátua, Tiraram a estátua, quando a estátua caiu, a cabeça não estava mais segurando, estava velha, desceu. É porque a crítica é grande, rapaz. O prefeito Flávio de Berói é um homem, está fazendo as coisas certas para Nova Cruz, rapaz. E o senhor, o que, é que o senhor diz? Ele? Para mim, ele está fazendo tudo errado, mexendo agora em verso de campanha, é tudo errado. Ele quer enganar o povo de novo. Ele quer enganar de novo. Ele não quer enganar ninguém, não, Zé. A estátua vai ficar grande, 8 metros? É, quer fazer o Frei Damião do Rio de Janeiro, mas não faz nunca. Não faz nunca, faz nada. O que o senhor acha? Tá com homem também? Eu tô com ele 10 vezes. Mano. Ontem tinha o que fazer, tinha um adversário ali botando uma escada ali. Botando uma escada ali, um adversário ali, que não é nada, botando uma escada ali pra tirar foto. Perguntou, menino, tudo quanto é lugar. E a questão da água, como é que tá? Tá faltando água aqui? Aqui 40 dias, sem morrer de sede.
Isso aí é verdade. O adversário, que é o Sem Futuro, chegar, reunir a população toda, ir pra cá, levar os papéis e não pagar mais. Isso é que era pra ser bem feito, era pra ser assim. Botando o carro da dengue aqui pra matar qual dengue, que não tem água. A água só dá com dengue. A água não dá com sem dengue. A água só dá com dengue. E aí? Não adianta estar conversando com esse homem, não. Não adianta não, né? Isso é fraco do juízo. É a voz do povo, viu? É a voz... Todo mundo aqui é a favor de Frasco do Iberói e Frei Damião. Mentira! Que aqui é Mauri, agora é tudo germaninho. Já era. Bacurau é fora aqui. Tá aí, o povo tá falando aqui no Neto. Vamos aguardar a reforma da praça pra gente mostrar, né? Mostrar a reforma da praça, como ficou, se essa estátua é de 8... Será de 8 metros que o rapaz falou aqui, né? 8 metros de altura? Falou aqui, 8 metros de altura. Isso foi mentira do prefeito. 8 metros? Ele falou que foi mal o deputado que prometeu. O deputado até o deputado que tinha prometido, parece que até ele faleceu era pouco. Ele tinha prometido. Mundo? E doou, sim, pronto. Ele prometeu. O bichinho aqui ficou sem entender agora o debate, ó. As crianças. Gente, deixa eu falar com vocês. Isso é democracia, é o povo, tá certo? Deixa o povo falar, não tem problema. A imprensa está aqui para mostrar, o pessoal estava incomodado com a queda dessa estátua. É o seguinte, a gente vai aguardar a reforma da praça e depois a gente mostra como é que ficou essa nova estátua do Frei Damião. Muito obrigado pela audiência de vocês aí e a gente volta a qualquer momento. Quer falar sobre a estátua? Esse aqui não quer não? Tudo bom? Mas acompanha aqui o trabalho? Fica à vontade, pode ficar à vontade. Eu acompanho você no Instagram. Acompanho sim. Acompanha. Ficou até com medo, hein? Não, nós ia passando aqui, aí eu parei. É porque eu me assustei com uns 8 metros de estátua aí. Aí eu disse, será que é 8 metros mesmo? 8 metros é um prédio, né? É, 8 metros. Quem sabe, né? 8 metros é mais que a senhora achou sobre esse negócio da estátua aí, que disse que derrubaram? É, não era pra ter feito isso não, né? Mas nem sabe quem foi. Mas disse que vai vir uma nova, de 8 metros. Ah, pois tá bom. Tá bom? Tá bom, porque eu podia ir pelo direito para ter tirado bem direitinho e levar para outras igrejas, né? É, né? Mas não aconteceu. Vai ficar do jeito que vai ficar, né? Damião é um ícone importante, é uma figura importante para vocês. Muito importante aqui para a gente. É, né? Esse conjunto Frei Damião é uma bênção de Deus. A senhora alcançou ele, chegou a vê-lo. Hã? Ele quem me crismou, Frei Damião. Fez a crisma da senhora? Foi, com 7 anos. 7 anos? Foi. Lembra quando ele foi em Santo Antônio, em 1987? Lembro. Padre Xavier era vivo. Juntei 7 meninos, ele coisou tudinho. É. Benzeu tudinho, lá na matriz. Foi um padre importante, né? Foi importante, já. Toda noite eu rezo para meu Frei Damião e dou a benção. Benção, Padrinho Cícero, benção, meu Padrinho Frei Damião. E agora? E a mãe das dores, que é a mãe de Frei Damião, é mãe das dores. Mas vai, o prefeito vai mandar fazer outra melhor, mais bonita. Bom, mas tá pelo direito, era pra tá tirar direitinho e botar no outro canto, não era? Não era? É. Mas não aconteceu, né? O prefeito não é culpado, não. O senhor acha que isso é, o prefeito é culpado? Olha, a verdade seja dita, né? O prefeito, ele tem procurado fazer o trabalho dele na cidade. É. E provavelmente alguém, na hora que mexeu lá... Pelo tempo de uso, a estátua pode ter se quebrado, não é isso? É, levando só e serendo esses anos todinhos, né, meu filho? Acredito que ninguém fez por querer não, né, dona? Por que querer não. Nada aí não foi feito por maldade não. Aí ninguém foi. Foi gente de partido, de outro partido, nem de outro partido não. Ali foi porque tinha que tirar, né? Aí não deu certo, quebrou. Tá. Qual a sua opinião sobre isso? A minha opinião sobre isso fica a indignação da gente, como católico, né? Sou católica, moro aqui faz 30 anos no bairro Frei Damião e não precisava retirar a imagem. Precisava retirar a imagem, tem essa praça aqui, ou ele colocar na outra praça e não tirar a imagem, quebrar a imagem da forma que foi quebrada, que está ali, fica o repúdio da gente, né? E com a tristeza, porque Padre Frei Damião era santo e ele é santo, entendeu? É muito triste o que está acontecendo hoje na nossa cidade, é triste demais. A Praça do Frei Damião era um histórico dentro do Frei Damião. A gente chegava aqui durante a tarde, se sentava, ficava sentada. As árvores que você tinha aqui na praça, que não vai tão cedo, nunca mais nascer, porque você sabe que hoje em dia é muito mais difícil nascer uma árvore. E foi retirada as árvores. Até aí a gente viu, né? Mas tirar a imagem, quebrar a imagem, a forma que foi quebrada...
O prefeito só faz, Marcos Pontes, se o povo só faz se o prefeito permitir. E se quebrou, porque ele permitiu. Ninguém faz nada sem ele permitir. Quem manda e desmanda na cidade é ele. O que precisava na Praça de Frei Damião era uma reforma. Não precisava acabar, demolir a praça do jeito que foi demolida. Você acha que ele tem culpa nesse sentido? Tem culpa nesse sentido, sim. Ele tem culpa. Ele está usando, ele não está usando pelo meio de outra coisa. Ele está usando pelo meio porque foi outro gestor que fez. E quando o doutor Tagino foi prefeito aqui, eu pedi para ele pintar a Praça do Frei Damião e ele pintou a praça. Vou pintar aqui, Priscila, a Praça do Frei Damião e... É, daqui para frente, se a gente pensava que ele ia ficar sendo prefeito, mas não foi, morreu, eu vou restaurar a praça todinha, entendeu? Reformar, fazer uma pintura, mas não destruir o que os outros fez. Tá certo. É seu nome, querida? Meu nome é Priscila. Maria Priscila. Devota de Frei Damião. Devota de Frei Damião. Minha mãe está triste também, viu? Porque acompanhava Padinho Frei Damião. Meu avô, é do tempo do meu avô, acompanhava Padinho Frei Damião. Todos nós acompanhávamos Padinho Frei Damião, e eu sou do tempo da minha mãe. Minha mãe explicava como ele chegava aqui. Ele chegava aqui na madrugada, viu, Marcos Ponte? Era na madrugada. 3 horas da madrugada, todo mundo acompanhando Padinho Frei Damião. As missões de Frei Damião. Era de madrugada. E todo mundo ia acompanhando ele. Mãe, você tá emocionada, né? Tô emocionada demais, demais mesmo. Porque a gente fica muito triste com o que tá acontecendo na nossa cidade. É muito triste as coisas históricas que estão indo embora e não volta mais. A gente não queria uma estátua de 2 metros, 3,5 metros, não. Queria que ele restaurasse, pintasse a imagem, deixasse a imagem bonitinha, do jeito que ela era. Eu vi aí a inauguração, quando o prefeito Cid reformou, eu vi a coisa mais linda. Se você tivesse chegado aqui no tempo, você ia ver, ele tinha mais uma cruz. É, tinha mais uma cruz de metal. Que está até dentro da igreja, que foi roubada e foi devolvida, viu? Ela foi roubada e foi devolvida. Por quê? Porque Padinho Frei Damião fez que a pessoa que levou trouxe de volta, entendeu? Por isso que ele não tinha cruz na mão, mas ele tinha uma cruz sim. A gente fica muito triste e fica a revolta, né? Infelizmente. Isso tem que parar. Isso tem que parar. Quem não acredita em Deus, faz tudo quanto não presta na vida dele. Quem tem Deus no coração não faz nada de mal. O senhor ficou triste então porque a estátua quebraram. Quebraram a estátua. A consciência é do povo, sabe? A consciência é do povo. E eu acredito que a pessoa que acredita em Deus, ele faz nada de mal. Principalmente que eu sou católico e dou valor aos santos. É. Dou valor aos santos. Tá bom, seu Manuel, vai lá, viu? Olha, eu não acredito. Obviamente que o prefeito, que é católico, que costuma andar com terço, tenha mandado alguém demolir, quebrar, destruir a estátua do Frei Damião. Provavelmente alguma coisa aconteceu. Segundo informações, o prefeito pretende fazer uma estátua nova, dar vida a esse espaço. Mas fica a dica, o sinal, para todas as pessoas que estão nos acompanhando. É muito importante saber lidar com objetos que para muitas pessoas são sacros, são únicos como objetos da Igreja Romana. Essa é a nossa observação que temos a fazer aos nossos telespectadores aqui da TV Futuro. Com 20 anos de história, a Dona Mariquinha é uma das principais empresas de alimento do estado, atuando no empacotamento de feijão, farinha e milho. Desde 2004, a Dona Mariquinha faz parte da família Potiguar. Somos referência em qualidade graças ao nosso cuidado com toda a trajetória de produção dos alimentos que oferecemos. Fale conosco no 3301-1786, Matriz, ou no 3234-4572, nossa filial na SEASA.